Oi, ultimamente o calor tem sido insuportável. Aquele ventilador convencional faz um barulho terrível e consome tanta energia que fico com medo da conta de luz. Entendo o que você está passando. Você já pensou em um ventilador de teto inverter? O Ventisol Inverter possui controle remoto, 6 velocidades e ainda é super silencioso. Sério? E sobre a eficiência energética? Com certeza, ele economiza até 75% de energia e tem um timer de até 4 horas, perfeito para quem gosta de dormir fresquinho. Isso soa maravilhoso.